Aonde? Não é da sua conta, Maria Luz. Então eu também vou. Você está de marcação comigo, criatura? Você vai aonde? Aonde você for. Será que eu tenho que sempre levar um reboque atrás de mim? Ora, veja, hein, Maria Lúcia! Era mãe ainda moça, ainda bonita de uma filha única de 15 anos. Há cerca de um ano, todos os seus gestos, palavras e atos pareciam merecer o controle da menina. Está certo, Maroto. Eu não vou mais a lugar nenhum. Mas eu vou me queixar teu pai. Você está de marcação comigo, Maria Lúcia? Vê se eu posso com isso, gente. Para de rir assim, mãe. O fato é que, com o passar do tempo, a sensação de vigilância, de espionagem, se tornou cada vez mais intensa. Um dia, numa festa, a mãe dançou muito com o mesmo par. A filha voltou ralhando com ela. A senhora parecia nem sei o quê. Eu? É sim. Não sou 500 vezes com aquele sujeito. Minha cara caiu no chão. Vê se não dá palpite. Você é uma pirralha muito audaciosa, sabia? Ai, que papel. Heitor! Nossa filha é de amargar, meu amor. Eu não aguento mais. E ele, que preferia dormir cedo, aconselhava. Meu amor, arranja uma companhia e vai. Eu fico. Chuga. Como o pai era discreto nas suas expansões, ninguém mais amigo de sua filha. Que negócio é esse? Você quer mandar na sua mãe? Onde é que já se viu em absoluto? Quer dizer que você está contra mim? Mas é evidente. O senhor não compreende? Não vem aqui por sua causa? Minha mãe é moça e bonita e... Basta! Minha mãe faz coisas que não devia. Não Nem mais uma palavra, filha! Eu não admito que você fale assim da sua mãe. Você deve respeitá-la, sempre. Então quer dizer que a minha mãe pode fazer o diabo? Esse é o problema da sua mãe. Eu, que sou marido, tenho confiança absoluta nela. Absolutíssima. Eu tomava conta de minha mãe. Mas já que o senhor não quer e nem ela, paciência. Agora eu só digo uma coisa. Se eu souber de alguma coisa, eu juro que eu me mato. Durante cerca de um ano, Maria Lúcia tiranizara a Julieta. O próprio Heitor impôs, com sua maneira discreta, mas inflexível. Você não me saia com Maria Lúcia. Ela tem que aprender. Julieta sentiu-se enfim libertada. Vivia em festas, teatros, passeios. Porém, teve ainda uma última discussão com a filha. A senhora está livre. O papai não liga e eu não saio mais com a senhora. Mas que xarope é você, Maria Lúcia? Agora não faça nunca o que uma esposa possa fazer. E se fizer, já sabe, há de chorar lágrimas de sangue. Pai, ela não gosta do senhor. Eu sei que ela não gosta do senhor. Meu amor, será o caso de levar Maria Lúcia a um psicanalista? Por quê? Ah, ela dando umas atitudes, uns gestos muito estranhos. Ah, meu amor. O que ela quer é movimento. O que ela quer é carnaval, Heitor. Mas no dia seguinte, pela manhã, Julieta falou um tempo infinito no telefone. Baixinho. Está certo. Estarei lá na hora combinada. É homem. Mãe, não vai. Eu não admito que a senhora faça isso. Isso o quê, Maria Lúcia? Ai, como é audaciosa essa garota. Mãe, a senhora não pode tirar meu pai nunca. Nunca, eu não admito. Isso aqui é veneno. Veneno. Me dá isso aqui, Maria Lúcia. Maria Lúcia, me dá. Me dá isso aqui. Me dá. Filha! Filha! Maria Lúcia! Filha! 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 Você não pode evitar o que já aconteceu! Heitor! Heitor!